Celina foi ao calçadão de Rio Preto para descobrir de quem as pessoas sentem saudades. Vamos ver. Porque eu sinto falta da minha avó e da minha irmã. A minha avó faleceu com câncer de pulmão e a minha irmã, ela se suicidou. Eu vi o cartaz, né, e geralmente as pessoas não querem aproximação, né? Hoje em dia as pessoas não querem aproximação. Aí quando eu vi o cartaz, eu falei, poxa vida, mas ela não conhece as pessoas e quer abraçar as pessoas. Então, acho que falta isso no mundo, né? Falta abraços no mundo. Eu tenho uma irmã de consideração, que é minha melhor amiga, e eu tô com muita saudade dela. Aí a gente conversa, mas ela é ocupada. Aí, e ela tá morando em Badiba City. Aí eu fico com muita saudade dela. E eu tenho muita saudade de parentes meus também, que eu não vejo com frequência. Ó, tô com muita saudade de você, espero que a gente possa se ver logo. Um beijo. Ah, eu tenho saudade da minha família que está lá em Portugal, né? E faz tão pouco tempo que eles foram para lá, mas a gente sente saudade. E então é isso, né? A saudade assim, das pessoas que já se foi, a gente é uma coisa aceitável. É mais gostoso a gente ter saudade das pessoas que estão vivas, né? Que a gente sabe que a qualquer momento a gente pode rever e se encontrar, né? Então é muito gratificante a gente ter esse tipo de saudade, né?